tem espaço pra correr não, mano. Não tem espaço para nós correr. Por quê? Por quê? Tem que andar normal, não pode. Pode ter medo não, se tiver de acontecer, acontece. O produção tá com medo aqui, dois caras numa broja ali, mas. Sem medo. O zóio tá cheio de lágrima. É o vento forte, mano.
da macaxeira. Só dava com medo desses caras aí. Eita produção! Chega a sair água do zóio. Chega a sair água do zóio, viu? O vento.